Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Você também tem esse sonho. Tem uma desse sonho. Mas eu tenho que ter meu pé no chão. Entendeu? Meu tio, eu vejo ele trabalhando aqui, dando duro, todo dia. Eu não acho justo ele ficar me carregando nas costas. Só queria ver se eu tava bom nesse desafio mesmo. Não é nada de sério, não. Eu só queria ver. Dar uma passadinha no vídeo só pra ver se eu tô bom mesmo. E aí, mundo dos games, beleza? Aqui é o Kaique do Mundo dos Games. Galera, então, aqui temos duas garrafas. Todos os vídeos vocês verem é que eu faço só de uma garrafa. Como na parte 1, na parte 2, né? Hoje eu quero fazer duas garrafas pra mim. Se eu tô bom mesmo, né? E aqui temos não garrafas bem iguais, né? Mas sim garrafas diferentes. Ou seja, temos uma garrafa pequena. E uma garrafa, né? Já maior. Bom, nós estamos perdendo aqui, né? Então vocês sabem que eu não tô tão bom assim. Então, dá like logo no começo do vídeo, beleza? Eu quero acertar a garrafa bem aqui, né? Nessa parte aqui. E aqui eu tenho duas. Né? Primeira garrafa. Eu sei que eu acerto. De boa. Mais uma vez. Vocês viram aí que eu acabei errando um, acertando o outro. Errando um, acertando o outro e acabei dando corte. Porque... esse vídeo provavelmente vai ter corte, né? Provavelmente, né? Por isso e... eu não quero que ele... Eu não quero que eu faça um vídeo assim, sem ter corte, beleza? Eu quero... dar nesse vídeo uns cortes. Primeira garrafa. Essa é a segunda e última garrafa. Você não sabe que eu não me orgulho nem um pouquinho errando, né, uma garrafa. Acertar as garrafas de duas pra ver se eu consigo, né? Caso que eu estou tacando. Porra, fica em pé. Fica em pé. Ah, louca.
É, eu percebi que eu não tô conseguindo, né, fazer essa droga aqui. Mano, eu quero tentar fazer um canto aqui, velho, que dê certo. Não sei porque eu não tô errando, mano. É, eu sabia fazer isso, não sei por quê. Eu vou tentar. Se você vir a câmera ficar boa, né? I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Mano, por que não fica? Sério, mano, não dá. É tipo. Eu não sei, eu não tô conseguindo, velho. Quase! Mano do céu! Olha, agora fui a outra. Consegui, mano. Um sufoco, né? Pra conseguir virar as duas. Agora eu sei por quê, né? Se você quer, não tá contente? Então veja isso aqui. Só essa. Vai essa então. É, então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, like, beleza? Acabei desse corte aqui, vocês sabem, né? Se você ir no canal dos meus dois primos, ou melhor, três, só que dois primos e uma amiga. É da toda vaidosa Evelyn, eu acho, tipo assim, toda vaidosa Evelyn, o senhor Ronald e da Carol Games. Então, sempre no meu, beleza? O like, você vai aparecer aí na tela. Espero que você tenha gostado do vídeo, ó. Gostou? Você já sabe, né? Ó, Mundo dos Games. Um abraço. Fui! I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies. Throw it up. Start twerking like Miley. Twerking like Miley.